Mano, eu tô muito bravo, bro. Eu vou explicar pra... Calma, calma, João. Calma, calma. Eu vou explicar pra vocês. Eu sou o Joãozinho trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Eu vou explicar o motivo de eu estar tão bravo assim, bro. Eu fiz um vídeo, vocês viram aí no título, 24 horas amarrados, onde passou eu, a Luísa e a Maria 24 horas amarrados com essa corda aqui, ó. Tá vendo essa corda aqui? Ela fede e a gente ficou 24 horas amarrada com ela. Mas, bom, eu sei que você ficou 24 horas amarrada com essa corda. Eu vi no título, eu vi na banda, eu quero assistir esse vídeo. Eu também. Se eu falar pra vocês que eu vi passar esse vídeo pro meu editor, acabou não passando, eu excluí do cartão, eu excluí do PC, deu erro no drive, eu não mandei, eu perdi o vídeo, bro. Eu perdi o vídeo. Será que um dia eu vou vencer na vida? Mas, como eu vou honrar com o meu compromisso, eu vou ficar mais 24 horas amarrado com a Maria. A Maria vai ficar muito brava, ela vai ficar muito brava, né? Porque ela vai falar, João, cadê o vídeo? A gente já gravou. Fala, é, a gente tem que gravar de novo. Ela vai me bater? Acho que sim, mas vamos lá chamar a Maria Anderson agora pra participar novamente desse vídeo aqui, que vai ser gravado duas vezes, bro. Duas. E essa corda fede muito. Maria! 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 Preciso te falar uma coisa. Eu já escutei o que você falou. Você escutou? Mano, eu fui mandar pro editor e deu erro. Não, imagina, se fosse outra pessoa, teria dado certo. Mas é que eu sou burro, Maria. Ah, mas a Luísa... Tá amarrada de novo. Mano, é só mais um diazinho. E sabe quem se deu bem? A Luísa? Se deu bem não, né? Ela se deu mal. Se deu bem, ela foi embora, não te grava de novo. Ela, mas ela se deu mal, porque ela gravou e não vai estar no vídeo. Porque ela gravou e, tipo, de graça, assim, e já era. Ficou 24 não, horas amarrada. Ela vai ficar de novo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mano, eu e a senhora Maria Anderson amarrando assim, bro. Só pra vocês verem, ainda tem um trecho do vídeo. Só que os trechos não dá pra adicionar e fazer um vídeo só, entendeu? Então eu e a Maria, a gente vai ter que gravar de novo. Vou deixar um trecho parado aí na hora que a gente foi fazer a thumb. Eu, a Maria e a Luísa, só pra vocês verem, bro, ó. Que desgraça, misericórdia. Meu, a gente tá aqui amarrado. E tá todo mundo com sono, cansado. Ai, minha olheira, meu Deus, parece que tá... De manhã e a gente vai aqui amarrar. O cara da manhã, acho que tá gostando. Uhul, bro! Dab for haters, triple, 1, 2, 3. Dab for haters, bro. Ah, você tá com a mão esquerda? Eu sou destra. Oxe, tô... Não é que você a mão tá aí atrás também, né? Você vai fazer, você vai levantar a corda. Meu Deus. Olha, gente. Olha que coisa doida, gente. Oi, mano. Nossa. Fui brincar e dar uma cabeçada na mão. Ele realmente deu uma cabeça. É que a gente tá amarrado aqui já e começa a dar um distúrbio mental mesmo na gente. Maria Anderson, vamos? Você não quer? Eu vou gravar. Vai, Maria. Eu vou. Eu vou te amarrar na cadeira. Eu vou fazer a Vitória, tadinha. A Vitória tá dormindo. Vou fazer assim, ó. 24 horas você é presa com a cadeira aqui, hein? Ó, ó. Você vai? A Maria ficou presa. Nem como aí, ó, Maria. 24 horas amarrada com a cadeira, tá? Então vamos lá pra rua pra gente se amarrar de novo. Vou chamar o Henrique. Tá maluco, é? Melhor, mais fácil. Daquela vez a gente tentou se amarrar aqui em casa, ficou 2 horas. Então vamos, senhorita Maria Anderson. Dab for haters? Agora eu e a senhora Maria Anderson. Como a gente vai começar um vídeo novo, a gente vai fazer um Dab for haters triste. Vai, 1, 2, 3. Ainda acredito que eu sou idiota de fazer isso de novo. Você vai ser idiota de fazer isso de novo. Isso aqui doeu muito na barriga. E fede. Cheirinho de... Ó, não sei o que fede mais, só que eu bato da Maria. Mano, tá frio, viado. Vem, Maria. Vem, Maria, fica amarrado. Vem pra amarrar a gente agora. Como você quer ficar amarrado? Ó, tá indo, que nem doido. Pra esse lado ou pra esse? Pro lado. Vem, a parte de cima de mim bate na cara da Maria. Então a gente tem que amarrar mais ou menos na barriga. E machuca a minha barriga. Calma. Aperta bem, porque senão isso fica caindo. Ai, meu Deus. Ó o cabelo, ó o cabelo. Meu Deus do céu. Gente, a gente tá gravando só eu e a Maria. Pensa que era eu, a Maria e a Luísa no outro vídeo. Ai, ai, tô caí. Mano, então basicamente é isso. Já estamos amarrados. Se vocês gostarem desse vídeo e quiserem, a gente traz a parte 2 com a Luísa. Na verdade, a parte 1 era com a Luísa, mas deu errado. Então a parte 2 vai ser com a Luísa, nós três amarrados assim de novo. Olha como é que a gente fica. Vai ser a Luísa, não quero não. Gente, é até tranquilo pra andar. O ruim é pra fazer as coisas do dia a dia mesmo, entendeu? Oi, tipo, Maria. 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 Você fica mole, Maria. Então, você quer ficar andando que nem... Oi, eu quero Maria, você vai cair. Você sabe que você vai cair. Tá do lado. Então, calma. Anda. Deve ser andar assim, ó. Então vai, mas anda certo, ó. É você que precisa andar certo. Um, dois, isso. Abre o portão aí pra gente. Vai, Maria. A Maria fica me puxando, meu. Ó, a gente já tá com problema, porque a gente... Aí, ó. Olha como ela fica mole, ó. Aí, ó. Quer deitar já. O problema vai ser pra subir a escada de casa agora. Vamos, Maria. Você quer que eu vou na frente? Eu vou na frente. Você quer mais ficar me puxando? Ai, meu Deus. Fica na frente. Tá bom, tá bom. Tá tudo certo.
Ó, Maria, um passo de cada vez. Um, dois, três. Isso, Maria. Olha, ó, caindo já. Dois. Três, vai. Por que está inclinada assim? Vai. Três. Pronto. E o Marco? Tipo, o Marco. Mano, o tênis da Maria tá escorregando. Mano, ué, seu tênis já tá escorregando. Olha, ó. Tira esse chulé dentro do pé. Não, vai sujar na cor. Oi, meu Deus, meu pé. Vai, Maria, entra no quarto. Gente, agora você pensa eu, a Maria e a Luísa desse jeito. Ó, tira o tênis e deita na cama. Calma. Gente, tá difícil porque não deixou um espacinho frouxo pra deitar. Deita, mãe. Calma. Ai, meu Deus, minha coluna. Quebrou, quebrou, vai quebrar. Mano. Quebrou, velho. Aí, deita, deita, só deita. Vou ficar as minhas costas em cima da corda. Mas você quer ficar com as costas em cima do quê? Do colchão, não da corda. Mas Maria, é 24 horas amarrado, meu Deus. Gente, tava nós três, só que a corda tava maior, entendeu? Essa corda tá pequena, tá apertando, tô que nem doido. Ai. A gente conseguiu uma posição um pouco melhor aqui, né? Melhor? Mais ou menos, né? Então a gente vai assistir um pouco de Masterchef, porque eu não assisti o Masterchef ontem. E depois a gente volta pra fazer mais alguma coisa. Porque, mano, olha isso aqui, tá horrível desse jeito, bro. Dive for haters encordados. O que foi, Maria? Que você já quer? Mal começou o desafio? Tá com fome. Mana, a gente tá assistindo o Masterchef, ela fica vendo as comidas no Masterchef lá e tá com fome. E agora a gente vai ter que levantar da cama pra dar alguma coisa pra essa menina comer. Você não almoçou hoje, não? Almocei. Meu Deus, você é uma draga, Maria. Você é uma draga, meu Deus do céu. Então lá vamos nós pra luta, né? Sair da cama aqui. Vai. Você quer subir nas minhas costas? Vem, sobe, sobe, vai dar certo. Já avisei que vai dar merda isso. Calma, Maria, a gente vai conseguir isso aqui, ó. Calma aí. Isso, vai passando por trás. Conseguiu? Monta, segura aqui. Consegui. Segura, vai. Mas segura, Maria, meu Deus, a gente vai cair. Você não tá nada. Ó, gente, a gente tá encordado, só que a Maria tá mais... Maria, passa essa perna pra frente. Você é só um gago. Prende essa perna aqui, prende. Aí, agora vai, segura. Tá vendo, você não tá segurando. Sim, a... vai. Maria, você tá indo pra trás, segura assim, ó. Vai. Aí, a gente arrumou um jeito um pouco mais fácil de andar. A gente tá com a corda aqui. Ó, a escada aqui, ó. Não, calma. Maria, você tá caindo, vai dar ruim. Calma, calma. Vai dar merda, sabia que ia dar certo. Como que a gente vai fazer pra levantar agora? A gente tá aqui, ó. Sobe nas costas, Maria, de novo. Não, agora você tá na escada, calma. Mas sobe que eu vou levantar, entendeu? A gente tem que ficar de pé. Vai, Maria. Sobe. Ai, não. Vai, Maria. Ai, segura, Maria, senão a gente vai cair. Segura. Você tá me matando enforcado aqui também, né? Segura que a gente tá chegando na cozinha já. Isso. Pronto, a gente chegou na cozinha. Vamos ficar de lado de novo. Como a gente é esfomeado, a gente já comeu a Ana Maria. A gente ainda tá comendo aqui agora, a gente tá comendo salgadinho. Mano, achei derrubei tudo o salgadinho aqui. Por isso que a Maria falou isso. Mano, eu juro que a gente já tá aqui uns 15 minutos só comendo. A gente comeu o salgadinho, comeu a Ana Maria. A gente tá comendo Nutella. Fazendo, meu Deus, a gente só come. E só besteira, né? A gente fica comendo coisa saudável, mas tá comendo besteira. Ah, mas é bom isso aqui? Meu Deus. Mas deixa com um barco de queijo, ó. E morreu. Tá, basicamente eu tô aqui sentado, meu primo tá ali no computador, ele já pegou um caderninho pra senhorita Maria Anderson. Aqui ela tá fazendo lição de casa, só que não é lição de casa 100%, bro, porque ela tá fazendo só um esboço. Ela tá fazendo uns esboços aqui, tá fazendo uma pesquisa sobre quem? Mamíferos, bro. Eu sou mamífero. Você também é uma mamífera? Não, eu não sou mamífera. Você é o quê? Sou um humano. Que viagem é essa, véi? Então é isso, gente. Enquanto a Maria faz lição de casa, faz a pesquisa dela dos mamíferos aqui, eu tô fazendo o quê? Sentado, porque eu já assisti Masterchef. Eu já tentei jogar Fortnite desse jeito e eu não consigo. E foi... Consegui matar uma pessoa, gente. E daí que eu consegui matar uma pessoa, Maria? E outra que o Fortnite faz barulho. E aí a Maria tá fazendo lição de casa, o Fortnite vai atrapalhar ela. Então eu tô fazendo o total de zero coisas, né? Aquele total de nada mesmo. Eu sou só o idiota que fica parado aqui olhando a Maria estudar sobre os mamíferos, né? Olha que coisa legal, que coisa emocionante. Tá doendo minhas costelas, já não dá não pra entender. Suas costelas, minha costela, não tô nem sentindo mais ela, meu. Problema seu. Os mamíferos constituem uma classe de animais vertebrados, né? Do domínio eucariota. Eucariota. O nome do... Maria, por que seu nome não pode ser Maria Eucariota? Por que esse nome pode ser João Cuidador? Ui! Então é isso, gente. Deixa a Maria estudando aqui sobre os mamíferos, né, Maria? Eu quero ver tirar 10 na prova de ciências, Maria. 10, hein, ó. 10. 1, 2, 3, 10, 10. Lambida de bafo de salgadinho no rosto, só pra você parar de ser boba. Novamente, estamos tentando deitar aqui, né? Tá difícil. E, gente, eu tô desse lado agora, hein, Maria, daquele? Que ela simplesmente passou por trás de mim aqui pela corda. Maria, eu pensei numa coisa. Você, né, chegou da escola e ainda não tomou banho. E vai ter que ficar mais um dia sem tomar banho por causa do vídeo. Não, resumindo. Não, não vou... Nossa! Eu tô cheiroso, tomei banho. Eu amo. Que suvaco cheiroso, ó.
Nossa! Tem um cheiro de vontade de vomitar. Que cheiro, sovaco cheiroso. Ô, da Maria, meu Deus, eu prefiro cheirar a Vitória do que o sovaco da Maria. A Vitória é cheirosa. Eu prefiro. Mais cheirosa que você. Eu só sou humilhado, bro, nessa família. Eu preciso ir ali falar com o contador e adivinha quem tem que ir comigo. O pior é que a Maria, ela não. Olha aqui. Eu já falei, Maria, vamos ali. Ela falou aonde? Eu falei, Maria, só vamos ali. Aí ela veio de meia, olha aí, mostra aí. Porque ela não sabia onde que a gente ia e eu não vi que ela tava. Eu coloquei os sapatos que eu tava com preguiça. Né? Mas eu não sabia que você tava de meia, senão eu ia deixar, mano, vai sujar tudo essa meia. Aí a gente vai ali no contador, meu primo vai dirigindo, porque não tem como dirigir, que essa mina grudada em mim, né, bro? Maria, como que a gente vai entrar no carro? Ai, por que, que você me fez isso, doido? É que fui ver a minha meia. Calma aí, deixa eu entrar primeiro e você entra. Ai, que eu quero. A Maria. Eita, calma, tem que ficar de lado. Aí vai dar pra entrar. Consegui se virar, dá. Vem, Maria, vem. Vai, você consegue. Isso! Oh! Deu perfeito, bro! Bate. Ai, vai, Maria, força nesse braço, meu Deus. Nossa, você quase que a Maria arrancou o braço. Né? Essa foi a pior vez da minha vida que eu tentei entrar num carro. Jeremias não gostou disso, Maria. Nem meu braço, você esqueceu. Então vai. A gente acabou de falar com o meu contador aqui. A gente resolveu ir no mercado, porque eu quero comprar umas coisas e tudo mais. E adivinha, como a gente vai no mercado? Pior que acorda, eu tô descalça. Meu Deus, mano, a gente vai passar vergonha, porque a gente tá encordado, né? Porque não é muito normal você ir no mercado amarrado com uma pessoa. E ainda mais a pessoa de meia, meu Deus, com a blusa laranja. A gente nem vai chamar atenção no mercado, né? Só vai. Eu tô parecendo uma louca da rua. Meu Deus, só vai ficar todo mundo olhando pra gente, assim. Maria, pensa pelo lado positivo. A gente vai amarrado, mas a gente compra Fini, a gente compra Nutella, chocolate, a gente compra um monte de coisa. One, two, Mano, a gente acabou de chegar no mercado e provavelmente eles vão brecar a gente de gravar, porque eles sempre brecam. E provavelmente eles não vão deixar a gente gravar, porque eles não deixam câmera no mercado. Ainda mais que eu e a Maria tá amarrado assim. Então aqui no estacionamento a gente vai fazer um desafio de tentar correr. Fechou, Maria? Então vai, vamos correr, vai. Vamos tentar entrar no mercado. Se a gente conseguir gravar, a gente grava. Se a gente não conseguir, a gente só compra as coisas mesmo e vai embora. A gente acabou de chegar no mercado e tá todo mundo olhando pra gente. Eu tô morrendo de vergonha. Olha a cara da Maria de vergonha. Mas tipo assim, tá todo mundo olhando pra gente. Meu, eu tô de blusa laranja, que chama muita atenção. A Maria tá descalça. Olha ela se escondendo aqui atrás, ó. Nem adianta se esconder não, Maria. Vamos junto nessa. A gente tá aqui pra passar vergonha junto, bro. Vergonha junto nessa, bro. Mano, a gente tá aqui esperando pra comprar pão. Tá todo mundo olhando pra gente. Olha aqui, a gente amarrado. A Maria descalça. Meu primo na fila do pão. E olha o mercado como tá cheio. Tá com vergonha? Você tá com vergonha, Maria? Não. Eu falo, Maria, tá com vergonha? Ela não, e se escondendo atrás de mim aqui, ó, que nem a doida varrida. Como de costume já, que aconteceu, Maria? Não, expulso não, né? Mas o segurança barrou a gente de gravar. Então a gente tá indo embora e a gente deixou de comprar as coisas, porque a gente ia comprar Fini, doce, essas coisas, só pra gravar pra vocês uma zoeirinha no mercado. Eles não deixaram a gente gravar, o que a gente fez? A gente não comprou e tá indo embora, bro. Agora vamos pra casa, porque pelo menos tem um pouco de Nutella lá. Dá pra comer até amanhã. Nada. Ai, Maria, você tá vendo? A Maria fica me puxando e eu vou pisar no seu pé descalço, ó. Ó. Mano, a gente vai jantar agora, né? Fiquei no quarto lá, a Maria ficou deitada lá, lendo dos mamíferos, fiquei jogando Fortnite, mas é muito ruim jogar Fortnite com a Maria do nada. Mas tem que estudar, Maria, pra tirar 10. Bro. E aí eu tô comendo aqui, eu vou comer uma coisa fit, né? Que é uma mandioquinha com carne moída. E a Maria tá comendo um pão, que ela fez metade do pão com requeijão e a outra metade do pão da Maria com manteiga, bro. Quem come pão com manteiga e requeijão, Maria? Eu. Você é doida, né? Vai tomar seu pão aí. Vou comer minha marmitinha agora. E depois a gente vai ver como que a gente vai fazer pra dormir. E amanhã a Maria acorda 6:30 da manhã pra ir pra escola, bro. E eu vou ter que acordar com ela, porque eu vou estar o quê? Vou estar amarrado. Então eu vou ter que tirar a corda só amanhã cedo, na hora que a Maria for pra escola. O quê? Bem feito. Bem feito pra você também, que vai ter que dormir colada comigo, que é essa corda coçando mais que tudo aqui. E outra, não dá pra mim amarrado com a Maria pra escola, né? A não ser que... Não dá. Imagina, a gente indo junto pra escola amarrado assim, ó. Que a diretora ia pensar, meu Deus do céu, meu amigo. Mas então é isso, gente. A gente vai jantar aqui. Você vai comer só pão, Maria, de janta? Não. Quem come pão na janta, bro? É que a Maria come pão, aí depois ela vai, aí come uma marmita dessa também. Aí depois ela vai, come doce. Aí depois come fruta, você come? Não, né? Come tudo, né? Maria é uma draga, né? Então aí, gente, vamos comer aqui, é nóis. A gente já se arrumou aqui pra deitar, pra dormir. A Maria conseguiu tirar a blusa dela, porque a blusa dela era de zíper. A minha blusa é moletom, então eu não consigo tirar. Então eu vou ter que dormir com esse moletom. A gente tem uma corda. Ele já tá um pouco... Gente, tem uma corda, um pedaço da corda que ela saiu, que é esse aqui, ó. É porque, cara, nossa, Maria do céu.
e fica parecendo um rabo. Ai, não... ai, Maria, tá machucando. Deixa esse rabo aí, meu Deus. É um aqui, gente. Não é esse. Ai, Maria, ai, você tá puxando a barriga. A Maria ficou puxando essa corda aqui. Mano, gente, a corda tá se desfazendo toda, só que ela tá rodada várias vezes. Aí tem um pedaço aqui. Aqui, ó. Esse pedaço parece um rabo que tá solto por aí, bro. E é isso, gente. Eu vou jogar um Fortnite aqui, que já tá ligadinho meu Fortnite. Eu tô mexendo o celular. Maria, vai dormir cedo. Meu Deus. Então é isso, gente. É nóis, tamo junto. Assiste os outros vídeos que tá aparecendo aqui, ó. Clique em um desses vídeos aqui, ó. Nesse ou nesse. Clica agora, bro. Deixa o like, se inscreve no canal e valeu, falou. Tchau. É. Clica nesse vídeo aqui ou clica nesse vídeo, hein. Clica agora, eu desafio vocês. Nesse ou nesse vídeo. Um desses dois, bro.